Flowers, flowers, florist, florist, telephone directory or telephone book or phone book, telephone directory or telephone book or phone book. Yellow, yellow, white, white, white pages, white pages, yellow pages. Yellow pages. Teaspoon, teaspoon. Sugar, sugar. Baking powder. Egg, egg. Flour, flour. Cake, cake. Cup, cup. Saucer, saucer. Small talk. Your brother is so cute. How old's he? He's two. E você acabou de ouvir Small Talk. Small Talk. Então, como eu já expliquei, Small Talk é uma conversa bem rápida. Então, uma pequena conversa. Small, pequeno talk, conversa. Small Talk. E aqui a gente chama Small Talk entre a woman e a boy. A woman say, "Your brother is so cute. Your brother is so cute. Your brother, o seu irmão. Brother, irmão. Brother, ok? Your brother, my brother. Your brother, ok? Your brother is so cute. Cute. É uma maneira de dizer, de chamar uma criança ou alguém de fofo. Cute. So, your brother is so cute. Seu irmão é tão fofo. How old is he? How old is he? How old? Quantos anos? Então, em inglês, quando a gente quer saber qual a idade de alguém, a gente pergunta how old. Então, how old are you? How old am I? How old is she? How old is he? Quantos anos alguém tem? Ok? Quantos anos você, eu, ele ou ela tem? How old is someone? Nesse caso, ela quer saber quantos anos o irmãozinho dele tem. Então, how old is he? Quantos anos ele tem? E aí o boy responde, he's two, he's two, ok? Então, diferente do português que a gente diz que a gente tem uma idade, em inglês a gente diz nós estamos em uma idade. Então, ao invés de dizer ele tem dois, não, ele está com dois. He is two, ok? Não he has. He is two. Então, how old are you? I am, tananana. You are, tananã. E a gente não fala, e a gente só responde o número. Então, por exemplo, I am 26. How old am I? I am 26, ok? Small talk. Your brother is so cute. How old's he? He's two. Using a telephone directory. Mark, where's the telephone book? The white or the yellow pages? The yellow pages. What are you looking up? Max Florist, today's my mom's birthday. Good idea. Flowers are a nice gift. E você acabou de ouvir? Using a telephone directory. Hoje em dia a gente não usa mais a telephone directory, mas telephone directory é uma lista telefônica, ok? Hoje a gente tem a telephone directory no nosso celular, que a gente chama de contacts, ok? Mas a telephone directory é uma lista de números. E aí, essa família aqui, eles ainda têm um telephone directory. Então aqui é using a telephone directory. Using é o verbo to use, usar, mas conjugado no gerúndio, uma ação acontecendo. Using, usando. Using a telephone directory, usando uma lista telefônica. A gente já conversa entre a woman e o man. A woman fala, Mark, his name is Mark. Mark, where's the telephone book? Where's the telephone book? Aonde está o livro telefônico? Where's the telephone book? Aí o man responde, the white or
are the Yellow Pages? Porque eles têm dois tipos. Eles têm um que tem várias páginas brancas, então white, white, branco, white, ok? White pages, pages, páginas. Então, white pages or yellow pages. Yellow, amarelo. Yellow, amarelo. Então, yellow pages. The white or the yellow pages? E aí ela responde: The yellow pages. Ou de páginas amarela. E aí ele fala: What are you looking up? What are you looking up? What are you looking up? O que você está procurando? To look up, ok? Look up é procurar. Mas aqui o look up é diferente de look for, porque quando você usa look for, que a gente aprendeu nas aulas anteriores para procurar, é look for em qualquer lugar. O look up é mais no sentido de procurar em algum livro, ou num dicionário, ou no livro, ou até no Google mesmo. Quando você está procurando algo no Google, buscando, a gente fala look up, ok? Looking up. Então aqui ela está looking up in the telephone book, ok? Ela está procurando mais uma informação num livro. E aí ela responde: Max Florist. Max Florist. Então, o florista Max. Today's my mom's birthday. Today's my mom's birthday. Então, lembra que a gente aprendeu? Today, hoje. Today, hoje. Today is my mom's birthday. Então, lembra do expressando possessão? Que a gente precisa colocar o apóstrofo S quando é uma coisa? Quando alguém é dono de algo. Então, my mom's birthday, lembra? My mom's car, o carro da minha mãe. Birthday é aniversário. Então, birthday, birthday, o dia do nascimento, o aniversário. Birth é nascimento. Então, birthday é o dia do nascimento. Birthday. Então, ela fala: Max Florist, today's my mom's birthday. My mom's birthday, o aniversário da minha mãe. E aí, o mem fala: Good idea, good idea, good idea, good idea. Uma boa ideia, good idea, ok? Flowers, flowers, flores, florist, flowers, florist, flowers. Então, flowers are a nice gift. Gift, presente. Então, quando você quer presente a alguém, você quer dar um gift para alguém. Gift, ok? Então, um presente é um gift. E nice é legal. Então, a nice gift, é um presente legal. Então, flowers are a nice gift. Flores são um bom presente, ok? Using a telephone directory. Mark, where's the telephone book? The white or the yellow pages? The yellow pages. What are you looking up? Max Florist. Today's my mom's birthday. Good idea. Flowers are a nice gift. Making a cake. Let's see. 1 teaspoon of baking powder. 2 eggs. 2 cups of flowers. How many eggs? 2. 1 cup of sugar. How much sugar? 1 cup. Pay attention. Sorry. E você acabou de ouvir Making a Cake, Making a Cake. Então, cake é bolo. Bolo é muito bom. Então, cake, bolo. Só que quando você faz um bolo, você está construindo ele, porque você precisa de uma receita e você precisa colocar a mão na massa e pegar ali e juntar toda a massa, todos os ingredientes. Então, a gente usa make, fazer. Making a cake, fazendo um bolo, ok? E aí aqui a gente tem uma conversa entre uma young woman e um young man. E a young woman fala: Let's see. Lembra que eu falei para vocês que let é quando a gente está convidando alguém para fazer alguma atividade? Você pode se convidar também quando você fala let. Então let's go, vamos, entendeu? Ou geralmente, mas você fala let quando você está falando com alguém. E nesse caso, let's see, é vamos ver. É no sentido de vamos prestar atenção, vamos pensar um pouco. Let's see.
Let's see. Vamos ver, ok? Let's see. 1 teaspoon of baking powder. Então, one, a gente já sabe, teaspoon, colher de chá, teaspoon. Tea, chá, spoon, colher, teaspoon, colher de chá. Então, a gente usa em medidas também em inglês. Em português a gente fala uma colher de chá de açúcar, uma colher de chá de café. Em inglês a gente usa a mesma forma. Então, 1 teaspoon. 1 teaspoon é uma medida. Então, 1 teaspoon of baking powder. Baking powder é fermento. Baking powder, fermento. Se fosse traduzir ao pé da letra, baking é assar, powder, pó. Então, pó de assar, mas você não fala isso. Então, é um fermento, baking powder. 2 eggs, 2 ovos, egg, ovo. Egg, ovo, 2 eggs, ok? 2 eggs. 2 cups of flour. Então, cup, xícara, xícara. Então, é uma medida aqui também. 2 xícaras de trigo, flour, trigo, flour, ok? Trigo. 2 cups of flour. E aí, o young man? How many eggs? Ela já tinha falado. Ela falou 2 eggs. E aí, ele vai, não entendeu, e fala, how many eggs? Então, how many? How many é quantos? Lembra na lição anterior que a gente estava falando de dinheiro e o menino perguntou how much is this? E eu te falei que era, quanto custava. E agora a gente está vendo how many, também é quanto. Então, como você vai saber diferenciar quando usar how much e quando usar how many? Porque os dois são quanto. Só lembra que o how much ele é incontável para coisas incontáveis. E dinheiro é uma coisa incontável. Parece estranho, mas é verdade. Você não consegue contar, por exemplo, 50 dólares dentro de uma nota, ok? É incontável. Você tem uma nota que tem 50 dólares, o valor dela. Então é incontável, você não consegue contar. Então o dinheiro é incontável. Por isso que a gente usa how much is this? Aqui ele pergunta how many eggs e não how much eggs. Porque você consegue contar os eggs, é um contável. Você consegue pegar um ovo, 2 ovos, 3 ovos. Então, how many para coisas contáveis, how much para coisas incontáveis. E aí ele pergunta, how many eggs? E aí ela fala, 2 ovos, 1 cup of sugar. Então, 1 xícara de açúcar, sugar, açúcar, sugar, açúcar. Ela fala, né? 1 cup of sugar. E aí, o young man, how much sugar? Aí ela fala, 1 cup, 1 cup, 1 xícara. Pay attention, pay attention. Então, quando você quer a atenção de alguém, ou que você quer que alguém preste atenção, você fala em inglês, pay attention, presta atenção. E aí, o young man fala, sorry. Ok, desculpa, sorry. Making a cake. Let's see. 1 teaspoon of baking powder. 2 eggs. 2 cups of flour. How many eggs? 2. 1 cup of sugar. How much sugar? 1 cup. Pay attention. Sorry. Então vamos explorar um pouquinho mais da diferença de how many e how much. Olha essas palavras que eu tenho aqui: 1 cake, 2 cakes, 1 pencil, 3 pencils, 1 book, 4 books, 1 cup, 5 cups, 1 egg, 6 eggs. Nota que a gente conta bolo, a gente conta o lápis, a gente conta o livro, a gente conta a xícara, a gente conta os ovos. Então, são itens contáveis. Como a gente perguntaria? How many cakes are there here? How many pencils are there here? How many books are there here? How many cups are there here? How many eggs are there here? Ok? Quanto disso tem aqui? Então, a gente usa o how many para coisas que a gente consegue contar. Tudo que for físico e você conseguir contar, você usa how many, ok? Agora olha, por exemplo, coffee, café, flour,
trigo, sugar, açúcar, water, água, baking powder, fermento. A gente não consegue contar esses itens. Então, a gente não consegue contar açúcar, não dá para contar ali um grãozinho de açúcar. Então, quando é coisas incontáveis como essas, a gente usa how much. Por exemplo, how much coffee is there here? How much flour is there here? How much sugar is there here? How much water is there here? How much baking powder is there here? Então, a gente usa how much para coisas que a gente não consegue contar, ok?